A mansão tem uma beleza estranha, mas todos os lugares assim acabam virando ruínas. Jindosh, é hora de pagar pelo que você fez. E talvez eu encontre Sokolov. Quem construiria uma coisa dessas? E por quê? Ah, alguém ativou um dos mecanismos da minha casa. Jindosh. Boas-vindas, visitante. Minha casa está sempre aberta. É uma das minhas grandes curiosidades ver como a mente comum anda por estas salas mutáveis. Eu sou Kirin Jindosh, mas você já deve saber disso. Olá! Tem alguém aí? Pode ser alguma falha na ignição do mecanismo? Ninguém, então. Estranho. Eu sabia que eu não estava enganado. Você tentou se esconder por um tempo, mas no fim, sua curiosidade animal foi mais forte. Eu convido você a continuar. Suba as escadas. Encontre-se cara a cara comigo no salão superior. Agora que eu vi você, eu compreendi quem você é. Não é uma simples assassina de aluguel. Suas roupas são muito bonitas. Uma aristocrata em busca de aventuras? Parece mais que isso. Você treinou com armas formalmente, mas você não é esgrimista. Há um pouco de briga de rua nos seus movimentos. Tudo isso, e você tem os olhos do seu pai, Vossa Majestade Imperial. Bem-vinda, Lady Emily Caldwin. Impressionante, Jindosh. Então você também deve saber por que estou aqui. Assumo que o meu envolvimento com o Duque trouxe você até minha porta. Ou você talvez esteja atrás do acabado Anton Sokolov, que reside confortavelmente na Câmara de Avaliação. De qualquer jeito, venha me encontrar e pegue o que você está procurando. Mas se você cair, terá o seu corpo levado ao meu laboratório para dissecação e análise. Até que um dos dois aconteça, seu segredo está seguro comigo. Eu te vejo em breve, Jindosh. Até lá. Soldados autômatos, alguém invadiu a minha casa. Diante de vocês está uma invenção que perdurará além do meu tempo. O soldado autômato chamado Jindosh. Maravilhe-se com todos os segredos vitais e as afiadas navalhas do soldado autômato. Os tanques de óleo de baleia e miniatura estão espalhados pela estrutura e escondidos atrás de painéis protetores de madeira. Consciência visual frontal e traseira. Detecção auditiva caso a unidade da cabeça sofra danos catastróficos. Minha maior criação. Protocolo de combate de segurança. Aguarde. A gravação indica uma jovem armada.
localizada. Alternativo. Isto tocará se alguém escapar da máquina. A máquina perdeu o alvo. A máquina indica um inimigo perdido. Exploração da área. Iniciando estado de combate. Descarga eletrostática. Afaste-se. Superaquecendo. Em presença não autorizada. A máquina indica. Deve ser o laboratório do Jim Dosh. Que carnificina! Matem ela! Adeus, grão inventor. Encontrado. Presença não autorizada. Protocolo de combate 8. Gravação para protocolos de combate. Para modo tático alternativo. Gravação para protocolo de João de Costas. Neste momento, a máquina iniciou um combate. A máquina perdeu. Gravação para protocolos de combate. Acionando descarga eletrostática. Afaste-se. A máquina está superaquecendo. Precisa desligar o instante. Tático alternativo.
Gravação para o inimigo definido. Acionando descarga eletrostática. Afaste. Se alguém escapar da máquina. Parece que tem alguém na mansão. Será que a máquina? Ele vai acordar sozinho se começar uma briga. Eles são cegos, mas ainda podem ouvir. É assustador saber que eles podem estar nos ouvindo. Podem entender o que estamos dizendo? Não. Não mais do que um audiógrafo pode. Hã? O quê? A janela! Talvez seja o vento ou algo assim. A máquina está desativando a busca. Foi isso. A máquina deve iniciar no estado ativo agora. Vamos! Mostre-se! Estamos todos esperando. Lentes traseiras. Deixe um soldado autômato lidar com ela. Mudando para modo tático alternativo. Então é assim que funciona. Pensaria que com esses preços o homem não nos deixaria esperando. Só há um querendindos. Ele pode cobrar o que ele quiser. Além disso, você tem dinheiro suficiente para comprar. Ah, não, não, não! O que está vendo aqui? Combate. Certo. Acionar grade de exploração. Thank you.
Gravação para protocolo certo. Pode desligar. A maioria das pessoas ficam felizes só de trabalhar. Todos não são como pessoas normais. Não! Sokolov. Isto tocará se alguém escapar da máquina. Emily Caldwin, se você está aqui, as coisas foram mais longe do que eu pensava. Mas Kirin Jindosh... Não é mais uma ameaça. Você era uma garotinha interessante. Se tornou uma mulher fascinante. Mil rotações. Reintroduzindo o grafite. A câmara de avaliação. Aguarde. Pessoa morta no campo de visão. Acionando descarga eletrostática. Afaste-se. Gravação de inimigo atrás. Superaquecendo. Interrompendo todos. Presença não autorizada. Detecção visual traseira. Gravação para protocolos de combate. Invasão inimiga, bem sucedida.
modo tático alternativo. Alvo perdido. Ai. Os pelos do meu pescoço estão em pé. Quem? Alguém está atirando em nós! O quê? Alguém se feriu? Alternativo. Estado de detecção era: a máquina identificou um corpo sem vida. A máquina está superaquecendo. Precisa desligar o instante. Presença não autorizada. Toque caso detecte um cadáver. Superaquecendo. Interrompendo nós. Se alguém escapar da máquina. Você conseguiu. Como ele está? Está fraco e ferido, mas irá se recuperar. Eu não acreditava ser possível. Você deve ter uma boa história para contar. Ouvirei ela no navio.
Vamos lá, então.